Presidente Comissão Executiva BTLEP assina contrato com a companhia local de fardo unipessoal LDA com o projeto Melhoramento do Sistema Fornecimento BMOS, neve-se implementa em sua vila, município Covalima. Cerimônia assina contrato nem realiza e assalam encontro edifício central BTLEP Caicoli. E a entrevista, Presidente Comissão Executiva BTLEP Hateten, reencata com a implementação do projeto Sistema BN, comunidade Sira e a Sucutolo, bele acesso ao Nababemos. A nessa nós acompanha o Enlor e está assinando contrato ida com que tem parceiro companhia local ida para nível halo serviço melhoramento do sistema de mos e a sua vila e de Sucutolo, Sucu Ebus, Sucu Loro, Suelor ou Camnasa. E espera o Irene e tem a comunidade Sira e a Sucutolo refere. Quase 1.500 uma caixa. A Tula Bele prejudica projeto físico e terreno executivo sob a parte roto Hanesan, autoridade local no comunidade Sira, ato coopera, onde apoia BTLEP no companhia Manangnain, ato implementa projeto refere, Nune, Bele finaliza tur tempo nebe determina ona e a contrato. Além de ne, presidente comissão executiva BTLEP MOS, rusuba companhia Manangnain, ato cumpri regras nebe estabelece ona kata, implementa projeto físico tur termo contrato, no mos tem que garante qualidade projeto nerasi, nune, comunidade Sira e a Fatin refere, Bele utiliza obra ne ba tempo naru. E a Fatin Anissan, diretora companhia Jufado Unipessoal LDA promete, Sira pronto executa serviço refere. Onde finaliza o teu desenho no tempo que você estabelece uma e a contrato laran. Hoje, a me assina um contrato. A empresa pronto uma para do lado. Se ela determina o salário da data, mas bem a caracala coi o tempo badak, acompanha lá o dunik, a lá uma serviço refere. Para tu pela entrega tu ir tempo neve de fim. Problema companhia tu implementa que era uma queira de sasran neve que companhia tu bem implementa e neva ou em questão na cata tu ir decisão companhia tem que garantir a qualidade, mas que companhia mos se o vontade toma para bukan tuir marka sa saan nebe atu be implementa ne maka se sa kestam nebe ho ida ne la os dia sa dificultade akara kala koi ho tempo bada empresa finaliza projeto refere tuir decisão nebe ia. Entretanto, o projeto Melhoramento do Sistema Fornecimento BMOSNE se implementa e é posto administrativo sua vila, município Covalima, NB se cobre ba Sucutolo no sistema BMOSNE se beneficia ba população Rio Unito Atos Lima, inclui edifício, administração, hospital referência suai, escola, igreja, loja, nomos edifício Siracelo NB existe e a sua vila, no nemos sistema BMOSNE se transforma ba sistema urbana e NB se instalamos metro contador unidade reunida Atos Lima para beneficiar o Sira. Enquanto o projeto melhoramento sistema fornecimento BMOSNE se gasta orçamento Rion Atos Walu tolo nulo recensia Atos Tolo tolo nulo recenhat ho centavos Walu. No obra ne ho duração tempo fulanen no recurso B NB se canaliza ba sua vila mai husi bematan ladi no sucabilaran no se halamos instalação bacano transmissão no no distribuição.